A prisão do empresário e oficial de justiça, Gelmar Carvalho de Costa, aconteceu dentro da sede do Fórum Federal, que fica no bairro da Serraria, e foi realizada por guarnições da Divisão Especial de Investigação e Capturas, a DEIC. O delegado Ronilson Medeiros, que participou da operação, contou detalhes de como aconteceu a prisão. Isso foi uma investigação que partiu de 2014, quando ele tornou-se foragido da justiça, onde o serviço de inteligência, juntamente com o apoio hoje da Segurança Institucional da Justiça Federal, conseguimos prendê-lo e dar cumprimento ao mandado de prisão. Ele é condenado desde o crime, ele cometeu o crime em 99, foi condenado em 2008. O inquérito foi instaurado em 99, concluído, remetido à justiça, foi instruído e em 2008 saiu a sentença. Ele recorreu da sentença e a sentença definitiva saiu agora em 2014. Como foi que vocês conseguiram localizá-lo hoje? Através de um serviço de inteligência, juntamente com essa situação, que ele necessitou atualizar os dados cadastrais junto à Justiça Federal. Vocês prenderam ele lá no prédio da Justiça Federal? No momento que ele estava fazendo a atualização dos dados cadastrais. Chegou a reagir, a negar o crime? Não, não. Ele nega que participou, no entanto, já existe sentença condenatória, existem provas que apontam ele como autor e sentença condenatória. Ele é acusado do quê? De estupro e pedofilia. Vai cumprir quantos anos? 10 anos de prisão. Nesse processo, quantas vítimas declararam que ele realmente praticou esses crimes? Das vítimas identificadas, foram 5, mas, no entanto, pela investigação que aconteceu à época, foram muito mais que isso. Qual é a idade dessas vítimas? Entre 13 e 15 anos. E para onde ele vai agora? Agora ele está indo para fazer o exame de corpo de delito, posteriormente casa de custódia e, em seguida, sistema prisional. Em 2008, ele conseguiu cumprir, quando ele foi condenado em 2008, ele conseguiu recorrer em liberdade. Recorrer em liberdade, passou-se a foragido depois da sentença definitiva. Desde então ele estava foragido? Estava foragido e hoje conseguimos prendê-lo. Quando ele teve a condenação definitiva, agora essa última, de 2014, ele parece que passou uma procuração para a filha dele? No mesmo dia, por coincidência, que ele é condenado, provavelmente ele obteve informações privilegiadas, foi até um cartório e passou uma procuração para a administração dos bens e recebimento do salário à filha dele. Mas hoje precisou atualizar esses dados? Precisou atualizar os dados no momento que nós o prendemos na Justiça Federal. Ele se esconde aqui mesmo, em Alagoas, na capital Maceió, ou ele tinha algum outro esconderijo? Bem, provavelmente se encontrava assim aqui em Maceió, no entanto, nós não tínhamos o endereço certo dele. Estávamos no encalço da filha, que era a pessoa que, com certeza, mantinha contato com ele. Com essa prisão dele, definitiva agora, a exibição da própria imagem dele, pode aparecer outras vítimas? Provavelmente, até porque foi uma situação que, na época, comoveu toda a sociedade alagoana e pode sim surgir novas denúncias de casos ocorridos na época e, por que não, nesse período que ele teve em liberdade.